Bueno, che, moto naked ou carenada? Pro pessoal que tá iniciando aí, dar uma entendida. Gurizada, o brick é o seguinte, vamos direto ao assunto, né? Cara, geralmente uma moto naked, ela tem uma, como é que eu vou dizer, uma postura mais ereta para tu pilotar e ela acaba sendo mais confortável, tá? A naked geralmente tem essa característica. Então ela acaba sendo uma moto melhor para cidade, enfim, para várias situações, né? E a moto carenada, cara, a carenagem dela é para você cortar o vento, né? Enfim, de forma resumida. Só que a característica das motos carenadas, geralmente tu vai mais deitado nela, tipo, mais abaixado, sabe? Só que existem as esportivas, super esportiva, tem as Sport Touring, que eu acho que é o que se encaixa essa minha, entende? Então tem várias modalidades, né? E cara, eu acho que é uma questão de gosto também, tá? Que deve prevalecer junto. Porque que nem essa minha moto aqui, ela tem a versão que é a Hornet, que é sem carenagem, e tem essa CBR 600F, que é o mesmo motor, que tem a carenagem. Então é a mesma moto com duas propostas diferentes, né? Só que tipo, eu já tive os dois modelos com a naked carenada. E cara, eu vou falar pra vocês que a carenagem pra tu viajar, ela conta muito. Porque ela corta o vento, né? Então tu não fica com aquela, digamos assim, aquela pressão nos braços, entende? Tipo, do vento batendo no teu peito, sabe? Tentando te arrancar de cima da moto, sabe? Porque a carenagem, ela faz esse triângulo aqui e corta o vento para ambos lados, né? Então eu prefiro moto carenada, tá? Eu acho mais confortável quando a gente tá viajando, porque ela acaba cortando o vento e tu sofre menos aquele impacto do vento em ti, né, quando tu tá andando. Então pra mim a carenada é melhor. E vai de gosto também, né? Eu já tive a 07, era uma moto muito boa. E só que, cara, pra mim, desde a minha adolescência, o que me chama a atenção é isso aqui, né? A moto carenada. É uma questão do gosto pessoal. Então, cara, sei lá, tem que dar uma balanceada, mas se tu viaja bastante e tal, o ideal é uma Big Trail, né? Se tu gosta de viajar bastante. Mas tu não abre mão de um motor mais elástico, né? Tipo uma 07, tipo uma Hornet. Cara, com certeza a Hornet é mais confortável que essa CBR, entende? Ela não é semi-guidão e tal, tu fica numa postura mais eretinha. Mas cara, essa aqui ela não é uma super esportiva, então ela também não vai te cansar, sabe? Tipo, uma super esportiva, uma CBR 600 RR, aquela lá é brabo, né? Então, tipo, cara, depende. Mas se tu balizar o que tu vai fazer e o gosto, tu já vai chegar num veredito, né? Mas basicamente
é isso aí que tu tem que balancear na hora de decidir, né? E a carenagem ela segura bastante a refrigeração no motor se tu fica andando na cidade também, né? Por isso que ela geralmente vai esquentar mais também. Então é mais ou menos isso aí, gurizada. Mais ou menos esse caminho. Acho que se tu tirar uma média aí desses pontos aí, tu já vai conseguir identificar o que é melhor pra você, né? Então, tipo, não tem melhor ou pior. Tem o que é pra ti, né? O que é que vai te servir melhor, né? A moto ela tem que te servir, né? Entende? Tu compra ela pra ela te servir. Então ela que tem que fazer o que tu precisa. Por isso que é bom sempre analisar esses pontos antes de adquirir, né? Mas é isso aí, gurizada. Se tiver alguma dúvida, algum ponto aí que ficou solto para nós comentar, deixa nos comentários aí. Se inscreve aí para acompanhar o canal. E é isso aí, gurizada. Tá? Vamos conversando aí, trocando uma ideia nos comentários aí. E até um próximo vídeo aí, valeu? Tamo juntão, aquele abraço.